E aí, pessoas, boa noite para todos vocês. Bom, eu vou começar a fazer meu vídeo agora, né? Porque, obviamente, o Dia das Crianças é muito bom. Durante a meia-noite, escondida, escuta o barulho de uma flauta. Não há escapa o que fazer. Eu tenho que fugir de você. Porque todos estão me olhando. Eu sinto que eles me menosprezam. Eu já aprendo certo. Eu que pois todos eles se veem como se não fosse ninguém. E agora eu vou demonstrar. Por favor, toque a flauta. Por favor, não toque flauta. E quando estiver aqui, eu poder sonhar. Eu verei que na minha mente você está lá em outro lugar. Ah, todos me dizem que eu sou popular, mas mesmo assim, eu não posso parar. Você entende? Que os pesadelos são como pessoas como eu. Você me fez lidar, achando que eu não iria notar. Mesmo assim, você me fez chorar e não vou parar até te encontrar. Aí